E aí pessoal, nesse vídeo aqui a gente vai falar sobre a navegação do Blender. Começando desde o mais básico. Se você pressionar o scroll do mouse, ele vai fazer a movimentação orbital, que é esse tipo de movimentação aqui girando em torno do objeto. Se você pressionar o Shift com o scroll, ele vai fazer a movimentação que a gente chama de pan, que é a movimentação panorâmica. Falando agora um pouco sobre o zoom. Com o scroll do mouse, se você arrastar ele para cima ou para baixo, ele vai se aproximando do objeto. Só que você percebe aqui no cubo, ó, que ele dá um zoom muito agressivo. Por exemplo, ali, se eu quiser analisar essa ponta e eu der o zoom, você vê que ela sai do meu ponto de vista. Para isso tem o Ctrl. Se você pressionar o Ctrl, segurar e segurar também o scroll do mouse, e você arrastar ele para cima ou para baixo, ele faz esse movimento do zoom muito mais suave. Você tem muito mais controle da cena em si, ó. Seguindo agora, falar um pouco do ambiente 3D. 3D, como vocês devem saber, é 3 dimensões. A linha vermelha, ela simboliza o X, que é a largura. O Y, que é a linha verde, é a profundidade. E o Z, que ela veio oculta por padrão, que é a linha azul, ela é a altura. Aqui em cima tem o gizmo, que é referente a todas essas linhas. O gizmo é muito importante. Para quê? Enquanto a gente vai movimentando aqui a viewport, o gizmo ele vai sempre acompanhando e ele é muito bom para orientação. Como assim? Vocês podem ver quando a cena inicia, você inicia uma nova área de trabalho, ela vem basicamente assim, ó. O menos Y quer dizer que é a parte da frente da cena. E aí X, menos X, Z, menos Z. É a padrão. E por acaso você acabar mexendo muito no projeto e você deixa a cena assim, parece que ela tá padrão. Só que se você reparar, o Z tá para baixo. Ou seja, eu sei que essa daqui seria, por exemplo, a parte abaixo do chão, que é o floor aqui padrão do Blender. Então, se eu modelasse assim, eu estaria modelando o objeto de cabeça para baixo. Então, o gizmo ele é muito bom para nossa orientação enquanto a gente vai movimentando e trabalhando aqui com o objeto. Agora, sobre esses botões abaixo do gizmo, eles são meio que inúteis, por assim dizer. Por quê? Aqui é a ferramenta de zoom. Se você pressionar e arrastar, ela vai fazer o zoom suave, que é o que a gente faz com Ctrl e com Scroll. A mãozinha é referente à movimentação panorâmica. Se você segura ela e movimenta, ela faz a panorâmica. Aqui é a movimentação de câmera. Movimentação não, é a visão de câmera. Você clica aqui e vai para a perspectiva de câmera. A gente não vai ver isso agora. E esse abaixo aqui ele é muito importante, que é alterar a visão perspectiva, que é a que a gente sempre inicia. Você pode ler aqui, ó, use perspective, para visão ortográfica. Você repara no cubo que ele dá essa mudança. Explicando um pouco, a visão perspectiva basicamente é o que a gente tem no mundo real. Se você, por exemplo, colocar o dedo próximo ao olho e olhar para a lua, o dedo ele vai acabar ficando maior que a lua. Isso quer dizer o quê? Que o tamanho do objeto em relação ao nosso ponto de vista. Então a gente acaba perdendo o quê? A noção do tamanho do objeto. E a ortográfica ela serve justamente para sanar isso. Quando a gente usa a visão ortográfica, ele meio que ajuda muito para a gente analisar a questão de proporção sem essa influência da perspectiva. Você vê aquele quadro, ó, fica tudo perfeitinho, mas se eu vir na perspectiva, olha como fica, ó. Essa diferença que a gente não consegue ter esse controle. A ortográfica ajuda muito na hora do trabalho. Só que, em vez de ficar vindo aqui no teclado numérico, você apertar a tecla 5, é o atalho para alterar entre essas duas visões. Se você não tem teclado numérico, por enquanto você vem e clica aqui. Tem como você simular o teclado numérico nas teclas que ficam acima das letras aqui no teclado normal. Só que se eu for mudando de pouquinho em pouquinho as configurações, pode acabar ficando confuso. Eu quero fazer uma aula só mostrando as configurações para deixar tudo claro e também para quando a pessoa quiser rever alguma coisa, um conceito, fica muito mais fácil de achar. As configurações para mim se enquadram nisso. O vídeo é basicamente isso. É muito simples, são coisas bem básicas, mas que conhecendo assim ajuda demais no nosso dia a dia. Então, o vídeo é esse, até mais.